definisse a moda de Brasília. Posso começar? Então, meu nome é Regina Padilha, da Biruta. A coleção de verão 2009, a Biruta Flowers, que é toda inspirada nos jardins, no floral. Então, vem essa história com muitas cores. A gente está apostando muito no amarelo, no rosa, nos brancos, nos beges. A gente tem diversas linhas que vão se apresentar. Temos o Navy, a linha étnica, a linha anos 70, que é essa história de saruel, muito estampado. Temos essa coisa dos crus, muito vestidinho, muitas mini saias, as peças muito bordado em inglês, com Richelieu, com todas essas rendas, as estampas estão bem, bem coloridas, tem uma parte também de estampas dos grandes mestres, tipo Picasso. Então, uma coleção bem bonita, bem colorida. O desfile da gente vai ser no sábado, às 21h30. Vamos fazer de atração Malvina e Salvador. As lojas, a Biruta, a gente tem uma na 205 Sul e outra na 211 Sul. O mundo anda rápido, frenético, multimídia, todos blogam, produzem, editam. É tanta informação e tanto mapa que é fácil me perder. Mas o melhor mapa ainda é aquele que me deixa escolher o caminho. Finíssimo. A moda de Brasília.